Olá, eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. Investir em pesquisa e inovação é primordial para o país. Segundo o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, a modernização no setor reflete diretamente na qualidade de vida das pessoas. Olha, a pesquisa, a ciência, a tecnologia, a inovação, ela está presente em todos os cantos do país, na vida de todas as pessoas. Eu cito alguns exemplos bastante expressivos. A vacina da Zika, fruto de pesquisas intensas acontecidas no Brasil. Internet das coisas, cada vez mais a internet nos ajuda na nossa rotina diária. Nós já temos hoje condições de remotamente os médicos e pacientes de diabetes, eles estarem acompanhando, não é, a qualidade, a quantidade de açúcar no sangue para monitorar o paciente através da internet. A geladeira nas nossas casas já tem tecnologia que nos permite remotamente monitorar a temperatura de uma geladeira, de um congelador, de um freezer. Então, a pesquisa é fundamental. No campo da economia, não existe país que saiu de graves crises econômicas sem ter um investimento grande em pesquisa e inovação. Então é um ministério que tem muita importância, é o ministério balizador dos investimentos do governo no campo da pesquisa, da ciência e da inovação, e com certeza esses investimentos revelando-se de grande importância para que o Brasil possa cada vez mais rápido ultrapassar essa grave crise econômica que viveu e ainda vive o seu final. E se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!